Olá, amigos da história, estou de volta. Considerado o pai do teatro brasileiro, João Caetano foi o primeiro ator brasileiro a interpretar papéis shakespeariano relativamente cedo em sua carreira, além de ser tradicionalmente conhecido como o maior ator de sua época. Caetano é considerado ainda o primeiro teórico da arte dramática no país e responsável pela profissionalização do teatro com suas iniciativas no palco ou na administração de companhias que atuavam tanto na capital como nas províncias. João Caetano mudou para sempre o teatro em nosso país. Sua biografia até hoje é muito pesquisada por intelectuais da arte. No entanto, sua morte ainda permanece um mistério. E este o vídeo de hoje, a história de João Caetano. Pegue seu cafezinho e vamos para a história. Ah, obrigado por se inscrever no canal e ativar o sininho. Eu sou Marconi Miranda. João Caetano dos Santos nasceu em Itaboraí, Rio de Janeiro, no dia 27 de janeiro de 1808. Começou então a carreira como amador, até que em 24 de abril de 1831 estreou então como profissional na peça O Carpinteiro da Livônia, mais tarde representada então como Pedro o Grande. Apenas 2 anos depois, em 1833, Caetano já ocupava o Teatro de Niterói junto com um elenco de atores brasileiros. Assim iniciava a Companhia Nacional João Caetano. Em 13 de março de 1838, interpretou o papel principal da tragédia Antônio José, ou O Poeta e a Inquisição, de Gonçalves de Magalhães, considerada a primeira peça original do teatro brasileiro. No mesmo ano, encenou a primeira comédia brasileira, O Juiz de Paz na Roça, de Martins Pena. O ator também exerceu as funções de empresário, ensaiador, autodidata da arte dramática. Seu gênero favorito era a tragédia, mas chegou a representar papéis cômicos. Além de atuar em muitas peças, tanto no Rio como nas províncias, João Caetano publicou 2 livros sobre a arte de representar: Reflexões Dramáticas de 1837 e Lições Dramáticas de 1862. Em 1860, após uma visita ao Conservatório Real da França, João Caetano organizou no Rio uma escola de arte dramática em que o ensino era totalmente gratuito. Além disso, promoveu a criação de um júri dramático para premiar a produção nacional. Era dono absoluto da cena teatral brasileira de sua época. Segundo o pesquisador J. Galante de Souza, João Caetano foi um estudioso dos problemas da arte de representar e dotado de verdadeira intuição artística. Ele então reformou completamente a arte dramática no Brasil. Antes dele, a declamação era então uma espécie de cantiga monótona, como uma ladainha. Ainda segundo J. Galante, João Caetano substituiu então aquela cantinela pela declamação expressiva, com inflexões e tonalidades apropriadas. Ensinou a representação natural, chamou a atenção para a importância da respiração e mostrou que o ator deve estudar o caráter da personagem que encarna, procurando então viver o personagem. João Caetano criou um perfil para o ator brasileiro, tendo sido um ator excepcional dentro e fora do palco. Tornou-se um mito, um herói cultural, através de sua dedicação e de seu trabalho. Nunca um ator foi tão biografado no Brasil como João Caetano. A carreira de Caetano abriu então um leque muito variado de possibilidades em um tempo onde as condições do teatro no Brasil eram muito precárias, tanto do ponto de vista do repertório, como na maior parte constituído então por traduções de gosto, qualidade, fidelidade duvidosas, quanto do ponto de vista da produção. Antes de João Caetano, o teatro no Brasil era muito fraco. Vale lembrar que Caetano esteve na França e foi lá que ele aprendeu muito sobre teatro e trouxe tudo então para o Brasil.
João Caetano começou do nada, quase do zero absoluto. Era um ator que começava num país que também dava os primeiros passos, onde tudo se mostrava virgem, desde o teatro até a nacionalidade. O leitor que tinha em mente devia ser, sobretudo, ele mesmo, já que ninguém necessitava mais de lições do que esse aprendiz improvisado em mestre. Bom Caetano tinha certa aparência física com Napoleão, o que deve tê-lo ajudado na carreira, ainda que de modo secundário. De alguma forma, esta aparência deveria então mobilizar as imaginações de muitas pessoas, uma vez que a França era então modelo de civilização e história que o Brasil então desejava seguir e alcançar. Sendo assim, parecer com Napoleão era uma vantagem. João Caetano foi cadete, tendo servido também na Guerra Cisplatina. Esta experiência em campo de batalha certamente o ajudou, de acordo então com o reconhecimento de críticos, seus contemporâneos, na montagem então de cenas militares que eram uma das chaves do sucesso. Além disso, sempre encarou a vida teatral como um campo de batalha, onde se lutava tanto por ideais como por espaço. João Caetano contava também o caso onde quase enforcou sua companheira de vida em cena para justificar a ideia de que o ator jamais pode deixar de levar pelo papel. Caetano foi um mito no teatro brasileiro. Foi ensaiador, encenador e empresário, além de ator. Na época, não era muito grande o número de atores letrados. Eram poucos também os que conseguiam ter uma visão globalizada do fenômeno teatral, do texto ao palco, da bilheteria ao bastidor. Na época, mulheres em cena eram raras. Tinham fama de serem libertinas, mulheres da vida. Então, muitas vezes, homens vestiam de mulheres para interpretar certos personagens. Caetano foi o primeiro artista brasileiro a entender a necessidade de uma formação para os atores, tomando então a iniciativa de construir e administrar uma escola de arte dramática no país totalmente gratuita. O ator se casou com a bailarina Estela Cesefreda em 1832, quando tinha 24 anos. Não obtive informações se eles tiveram filhos, mas provavelmente não tiveram. Infelizmente, João Caetano faleceu no dia 24 de agosto de 1863, no Rio de Janeiro. Ele tinha apenas 55 anos de idade. Caetano estava no auge de sua fama quando foi encontrado morto no camarim do teatro. Sua morte até hoje é um mistério. Como na época existia então poucos recursos, não se sabe o que realmente aconteceu, o que causou a morte de João Caetano. No entanto, existem algumas hipóteses. O ator pode ter sido envenenado, já que ele causava inveja em muitas pessoas. Outra suspeita é que alguém poderia então ter matado João Caetano aplicando-lhe o famoso mata-leão. A outra suspeita, mais provável, é que João Caetano possa então ter sido vítima de alguma doença, tipo um infarto ou algo parecido, já que na época eram muito fracos os recursos para então identificar o que realmente aconteceu. João Caetano teve uma importância muito grande nas artes cênicas do Brasil. Além de ser nome de dois teatros, o ator também é representado por uma estátua em frente ao teatro que leva seu nome na Praça Tiradentes. Este foi o vídeo de hoje. E você, o que acha? O que teria causado a morte de João Caetano? Deixe aí nos comentários, eu quero saber. Este foi o vídeo de hoje. Ah, obrigado por se inscrever no canal e ativar o sininho. Até o próximo, estou indo embora. Mas você já sabe, não é? Eu voltarei!